Por exemplo, esta mesa pode ficar ou não? O que é que nos pode dizer sobre ela? Tem quatro pernas. E onde é que a comprou? Onde é que a comprei? A loja é sueca, mas está em Lourdes, made em Portugal. Lá está. Não? Não. Não. Fora. As cadeiras vêm do mesmo sítio. Deixa eu ver, então. Rua. O tapete. Uma etiqueta que possamos atestar. Também vem do mesmo sítio. Eu sou pobre, vem tudo do mesmo sítio, caraças. Cadeira da criança. França. França. Tem que ir embora. Mas há tantos portugueses em França, aquilo já não é nosso. Ainda não. Este aparador espetacular é lá da loja dos suecos. Mas fui eu que o montei, portanto, mão de obra portuguesa. Flipa, whisky? Não. Tem de ser aguardente. Ah! Aguardente cana, rum agrícola da Madeira. Portugal! Vou beber para comemorar, não posso. Esta peça que está aqui toda é portuguesa. Esta peça. Fica. Este pode ficar. Sim, lá dentro, pode ver. Made in China. Os pratos pertencem ao mesmo. Sim, são da mesma coisa. Já teve mais piada isto. Pronto, deste lado aqui não se pode mexer em nada. Isto foi acordado com o programa que ninguém mexe nesta parte. E já estou a ver aqui não conformidade. O quê? Consola? A consola, meu amigo. Portuguesa, fabricada em coina. Olha, de onde é que vem a expressão insert coina? Isto não pode sair daqui nunca. Nunca! Está bem. E a consola out. Televisão. Vamos ver a televisão. Ora bem, num país com olhos em bico, podemos passar ali ao sofá? Sofá é português. Garantido, este sofá é português. Adquiri em Sintra. São as duas feitas em Barcelos? Claramente que não. Como é que sabes? Não tem 560? 2000. 560 é aqui, é o número dos... Código barras portugueses. Ah, não sabia. Made in China também. Portanto... Sim, mas se isso faz muito barulho, também podem levar. Pronto.